Como é que é, pessoal? Daqui é Miguel Teixeira, dos Sempre os Mesmos. Hoje trago-vos aqui a mais um Spot Street, aqui no meio de Lisboa. Fiquei entre campos e bora lá. Então, pessoal, o metro fica mesmo aqui à porta. Espero que tenham gostado. Vou deixar a localização em baixo na descrição. Não se esqueçam, subscrevam, ponham like e venham cá e arrisquem. Força aí!